Relatores brasileros padecieron golazo de Kevin Serna y mostraron respeto con Alianza Lima. Relato imperdible. Así iniciamos con un video más aquí en Gol Viral. Arrancamos con toda la información en tu canal favorito. En Matute, Alianza Lima igualó 1-1 ante Fluminense por la Copa Libertadores, cuando todo hacía indicar que los íntimos, gracias al golazo de Kevin Serna, lograban una noche histórica ante el último campeón de la Copa. En la etapa complementaria apareció Marquinhos y selló el 1-1. El análisis en frío dice lo siguiente: se registró un punto ante el último campeón de la Copa Libertadores, frente a una plantilla con un valor muy, pero muy lejano a nuestra realidad y contra un equipo que probablemente ya no dejará más unidades en el camino en su paso por el grupo A del certamen internacional. Pero si se repasa los 90 con el corazón caliente, en Alianza Lima más de uno se queda con esa angustia en el pecho que se pudo rescatar algo más en casa. Porque la destreza de Kevin Serna, el orden en cada sector del terreno de juego de los dirigidos por Alejandro Restrepo y la entrega desde las tribunas complicaron a Fluminense. ¿Cuál es el próximo desafío de los blanquiazules? Cerro Porteño en Paraguay. Y es que si bien el conjunto de Río de Janeiro llegaba con algunas ausencias a este compromiso, no estuvieron John Kennedy, Paulo Henrique Ganso, Keno, Germán Cano y Diogo Barbosa. Fernando Diniz dejó en claro las variantes que tiene en su plantel desde el arranque del compromiso. Sucede que Fluminense tenía el control del esférico y los de la Victoria esperaban en su mitad de cancha. Ojo, más allá de la posesión no encontraba espacios para llegar al arco de Ángel Ocampos. Y esa paciencia tuvo su primera recompensa a los 21 minutos. El capitán Felipe Melo se equivocó en salida y Kevin Serna se quedó con la redonda. Entonces, el colombiano puso sexta, dejó a los brasileños en el camino, pero le faltó potencia en su remate. Pero dicho escenario no fue una casualidad. Sucede que 6 minutos después se equivocó el otro central de la escuadra brasileña, Thiago Santos. Serna nuevamente estuvo atento y se escapó con la pelota. En esta oportunidad su derechazo obligó a que el Unos Fabio se estire con todo para alejar el peligro. Kevin, el jugador que hacía dupla de ataque con Cecilio Waterman, encontró su recompensa sobre los 35. Alianza Lima armó una contra letal y el colombiano dejó en claro que estaba en su noche. Se escapó de las marcas y la mandó al fondo de las redes rivales. Incluso, antes de que culmine el primer tiempo, pudo llegar el 2-0 para los victorianos. Kevin Serna destrozó a la defensa de Fluminense y habilitó a Waterman, quien no definió del todo cómodo. En medio de todo ese panorama, ambas escuadras se fueron al entretiempo. Para la segunda mitad, Cecilio, el atacante panameño, tuvo nuevamente una chance clarita. Se proyectó por todo el sector derecho y quedó mano a mano con Fabio, pero de manera increíble la mandó a un costado del arco brasileño. Parecía que los dueños de casa estaban más cerca de ampliar el marcador que el flu del empate, porque el volante uruguayo Sebastián Rodríguez intentó a los 53 con un fuerte remate de larga distancia. ¡Uf! Se escuchó en toda la Victoria. A los 68 llegó una variante que sorprendió a más de uno en Matute. Franco Sanelato por Kevin Serna, quizá por todo el desgaste que hizo. Parecía que el marcador no se iba a mover, porque más allá de las virtudes individuales y colectivas del último campeón de la Copa Libertadores, no había ninguna desconcentración en todas las líneas de los íntimos. Pero a los 72 se dio el único error y ante un rival de esa talla se paga caro. Marquinhos ganó en el juego aéreo y colocó el 1-1 definitivo. Sin duda, un punto de arranque para afrontar todo lo que se viene con el mismo corazón caliente que se mostró esta noche. Y bueno, ahora escuchemos un relato brasilero del partidazo entre Alianza Lima versus Fluminense por Copa Libertadores. André inverteu para Marcelo, deu de prima, era para o Arias, a zaga vem cortando, contragolpe do Waterman, ligou, bateu para Cabedes, corre bem o Alianza no contragolpe, Cabedes penetrou nas costas do Thiago Santos, dominou, tá na área, girou, apontou, atirou, faturou! Gol do Alianza! Kevin Serna, camisa 26, correu no contragolpe, ganhou do Thiago Santos na corrida e bateu no cantinho direito do Fábio, que não encontrou nada. Serna, camisa 26, abre o placar aos 34 em Lima, no Peru. Sai na frente o Alianza diante do campeão da Libertadores, Serna, gol do Alianza, 1 para o time peruano, 0 para o Flusão. Novamente no contragolpe, Sidão. E a lição já tinha sido dada pro Fluminense. É aquilo, quem tem a lição e não se resguarda com a lição, vai sofrer com ela. Foram 3 contragolpes antes. No quarto contragolpe, o Alianza não desperdiçou. Num, o Fábio tinha defendido, em outros 2, a equipe peruana tinha desperdiçado. Dessa vez, botou no fundo da rede. Tudo começa quando o Marcelo tenta cruzar a bola de 3 dedos na grande área ofensiva
tricolor e o zagueirão do Alianza Lima chega cortando a bola ao Zambreno. Ele liga pela ponta canhota, o Serna é quem recebe, ao lado dele veio trabalhando na tentativa o Waterman, mas o próprio Serna foi para a finalização. E um chute explosão que aconteceu porque ele ganhou na velocidade do Thiago Santos. O Thiago Santos não foi capaz de ter velocidade, de ter físico para duelar contra o atacante adversário. E aí o Kevin Serna, de fora da área, finalizou no cantinho direito inferior do Fábio. A bola toca na trave e depois morre no fundo do barbante. Que parada tensa para os brasileiros na Libertadores. Ninguém consegue vencer. Agora Alianza Lima 1, Fluminense 0. Agora já é um segundo contra-golpe que o Thiago Santos não consegue acompanhar o adversário, né? Que saudade do Nino. E nem tem o Samuel Xavier na recomposição. É. Agora, explosão, beleza, que a tentativa do Marcelo foi de botar uma bola pro Lelê. Mas já tá muito claro que a defensiva do Alianza Lima não tá aceitando essas bolas aéreas. Os caras estão cortando todas. E aí o Marcelo, quando o Fluminense estava todo na parte ofensiva, ele me dá uma bola de três dedos no campo ofensivo pro corte do zagueiro que surge no contragolpe. Diniz vai ter trabalho no intervalo. Melhor pro Fluminense agora é correr pro jogo terminar na primeira etapa, pro professor Diniz tentar organizar a parada no intervalo. É, o Kennedy, o Cano e o Keno fazem muita falta, mas há uma questão defensiva, né? Que tem que ser urgentemente corrigida. Tá pagando um preço caro o Fluminense por isso. Olha o domínio do Cabede hoje. Domínio virou pra Serna, adiantou pra Waterman, virou, recebeu na área, tabelinha bem feita, vai queimar, apontou, atirou, corta o André. E a bola vai na linha lateral, é manual pro Aliança bater. RC Ramírez, contabilidade, soluções simples para empresas inteligentes. Ramírez conta. Até Douglas Costa, que vai botar a bola na grande área. Detalhe, acabou no Chile. Colo-Colo 1, Cerro Porteño 0. Vem pra bola o Flu. Preparativos tricolores, galera, 26 minutos. Capricha, Flusão, levantamento no escanteio. Bola pingou, segundo pau, a cabeçada. Faturou! Gol! Marquinho! Marquinho pro Flusão! Marquinho tricolor! De cabeça no escanteio, no segundo pau! O Fluminense empata o jogo em Lima! Marquinho! Essa paixão que vem de dentro! Sentimento em verde, branco e grenais, escanteio batido pelo Douglas Costa! Marquinho no segundo pau! Subiu logo atrás do Cauã Elias e de cabeça botou no fundo do barbante! Canto direito do goleiro que não achou nada! Marquinhos explode a galera, explode Flusão, aos 26 do segundo tempo em Lima, no Peru. Marquinho, o campeão da América, empata o jogo. Marquinho de cabeça agora, Flusão 1, Alianza de Lima também 1. E aí, Sidão? Na bola parada, primeira finalização do Fluminense em direção ao gol, já bota a bola no fundo do barbante. O Marquinhos foi muito inteligente. Deixou os adversários subirem e ficou no chão. Vem o Fluminense. Olha o Flu, João Marias dominou, ganhou, virou pro Lelê. Quem sabe a virada tricolor. Lelê apontou, atirou. Passa a bola, rente a cabeça do jogador tricolor. E vai na linha de fundo. É tiro de meta, Sidão. No comando, Samuel Xavier, manobra, devolve para André. Vai terminar. Terminou. Com 49 em cima da pinta em Lima. Um pro Fluminense, Marquinhos. Um pro Alianza. Gol do Serna. Fique com a gente. Vem aí a coletiva do Fernando Diniz. Vem aí toda a análise do jogo. O campeão da Libertadores estreia com empate, jogando no estádio Alejandro Villanueva em Lima, no Peru. Flusão 1, Alianza Lima 1. Sidão Marinho para comandar a luz, Sidão. É isso, explosão. Fim do jogo. Así finalizamos el video del día de hoy. Gracias por llegar hasta aquí. Esperamos que te haya gustado el contenido y nos vemos pronto con más información aquí en Gol Viral.